Muito bem, então já estamos de volta aqui com o nosso balanço geral presidente Dutra e trazendo para você é, a informação que hoje, né, hoje pela manhã, a guarda municipal de presidente Dutra né, recebeu uma denúncia né, e foi a, a, ao local e chegando ao local constatou a veracidade dos fatos. Um homem tá, agredindo a sua companheira. Esse casal tem mais de 27 anos de convivência. Agora você imagina, tá? eu, de ouvir como eu ouvi da boca dela, da, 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 da pessoa que foi agredida, é, que para ela ir no comércio, tinha que ser aquela coisa instantânea. Tá? Para voltar para dentro de casa. E aí o relato de que até amarrada ela já chegou a, a ficar, ou seja, cárcere privado né? e aí, o pessoal da guarda chegou no momento é, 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 houve o flagrante né? quando chegou na residência ela autorizou a entrada do pessoal, né? o pessoal da guarda municipal e estava o Israel, né? a Francisca, o, o Adriano, né Todo esse pessoal da guarda. E fizeram, portanto, a prisão e conduziram esse elemento. Nós vamos colocar a foto dele, mas aí a lei diz que eu tenho que embaçar a cara dele. Você não vai ver o rosto dele. Mas quem é do bairro São José sabe quem é esse nacional. Confira. Primeiramente, bom dia a todos os telespectadores da TV Cidade. E hoje, 23 de 9 de 2024, nós já recebemos o plantão já é, com requinte bastante quente, já três ocorrências em andamento, aonde acabamos em uma Maria da, é, Maria da Penha, ali no bairro São José. A Segundo a vítima, é, era mantido cárcere privado dentro da sua, sua própria casa. E no momento ela autorizou a entrada né, dos agentes de segurança pública, a sua própria residência, e quando chegamos ao local o agressor se encontrava, já possivelmente embriagado, e o mesmo resistiu ali a, a ordens emanadas de segurança, e achamos por bem conduzi-lo até a 13 terceira para a autoridade policial. No momento da, da, da chegada de vocês até a casa dele, que você fala que ele aparentava embriaguez. Informações que ele toma algum remédio controlado nesse sentido? Drogas? É, até o momento, para a guarnição, a gente só tem os relatos dos vizinhos, né, Que essas, essas agressões, elas são corriqueiras. É, se o mesmo faz uso de medicamento controlado, isso não foi nos, nos repassado no momento da ocorrência. Como que a guarda ficou sabendo desse, desse fato? Nós temos o, o, nosso, o nosso número via WhatsApp, onde a gente tem atendido a população de Presidente Dutra. E esse número ele é conhecido da população. Tá? E deixamos aqui um recado, um alerta a toda a população: dizer que as forças de segurança pública estão unidas, principalmente a Guarda Municipal, que é a polícia do município, é a polícia do cidadão de Presidente Dutra, onde tem acesso rápido, confiável. Né? Você, você pode estar. É, nos procurando de, de praxe, a gente já vai estar atendendo a você que é cidadão da nossa cidade. Muito bem, essa é a equipe Alfa é formada por quem? Ela é formada pela graduada Francisca, os operacionais Israel, que é esse que vos fala, Ranieri e o operacional Adriano. Muito bem, mais uma vez parabenizar a Guarda Municipal. Peço aqui desculpa para o Ranieri, que quando eu não falei, no, eu, eu só falei no nome aqui da Francisca, né? também é, é, é chamada de maninha. Falei do Israel, do Adriano, me esqueci do Ranieri. Ranieri, desculpa, tá? E um abraço também para o, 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 o Daniel, né? é, é, o chefe da, da, da Guarda, né? o secretário municipal, que é o Biré Soares. Vem trabalhando, vem fazendo um trabalho bonito em Presidente Dutra. Semana passada a Guarda completou 23 anos, recebendo aí um sistema de, de, de comunicação, de radiofrequência. E o trabalho da Guarda, quando, quando o, o Israel fala, só naquele momento que estava conversando com a gente, já tinha é, três operações. Né? Uma dessas operações, além desse caso, né? do, do, de conduzir esse elemento até a delegacia, foi um surto também, né, que o pessoal do Samu precisa do apoio do pessoal da guarda, né, da guarda municipal e, é, e já aconteceu hoje né, deles irem ajudar o pessoal da Samu, né, que a pessoa estava com um, um surto e a, a guarda vai para dar o suporte, né, para dar o suporte e mais uma vez aí portanto parabenizar o trabalho de vocês que além de guardar o bem público disso Israel é a polícia do município né? e aí parabéns tá? e continue com esse trabalho é, a evolução da guarda a evolução desses homens e mulheres tá? cada vez mais empenhado em proteger e servir a comunidade preso do Trens é, é, a gente parabeniza pelo trabalho pelo empenho de vocês a dedicação como a gente tá próximo de vocês aí sempre a gente é, é, vem acompanhando e a gente vê essa a, a essa eficiência, tá? Então, mais uma vez, parabéns. E qualquer coisinha. Tem, vai aparecer na tela o WhatsApp, se eu falar aqui? Deixa eu ver. Se ele aparece na tela, sem eu falar. 98540 8864. Isso mesmo, 98540 8864. Esse é o WhatsApp, é o contato da guarda. Municipal de Presidente Doutra. Qualquer coisinha, você vai ligar. 9-8540-8864.